É com o coração repleto de amor e gratidão que elevamos nossos mais puros pensamentos ao Mestre Jesus e à falange de espíritos iluminados para vibrarmos em favor de todos os necessitados do nosso planeta. Vibramos pelos enfermos de toda a ordem que estejam hospitalizados ou em seus lares, que a égide de luz do Dr. Bezerra de Menezes passe onde estiverem e restabeleçam sua saúde, se assim for seu merecimento e a vontade do Pai. Vibramos pelos familiares que perderam seus entes queridos. Que o Pai conforte o coração de cada um, pois a cada dia está maior o número de desencarnados. Que os espíritos de luz os recebam carinhosamente na erraticidade. Vibramos pelos espíritos que trabalham arduamente nesses desencarnes, que tenham força na luta espiritual. Vibramos pelos espíritos desencarnados do umbral das trevas e, em particular, pelos suicidas e abortados, para que possam ter novamente a bênção de uma nova encarnação para a redenção de seus espíritos. Vibramos pela confraternização religiosa no Brasil e em todo o planeta, para que todos possam raciocinar e sentir que somos todos irmãos. Vibramos pelas crianças abandonadas nos orfanatos, que Deus dê alento e consolo a todos os pequeninos seres tão machucados em sua tenra idade, que possam aparecer pessoas abençoadas e que os levem para o aconchego de seus lares, para poderem desfrutar alegria e amor. Vibramos pelos idosos em asilos, muitos sofridos com o abandono de seus familiares e que encontram algum carinho e aconchego nas pessoas que trabalham nessas instituições. Vibramos pelos presos, pois muitos acreditam que não tiveram oportunidade na vida e por isso caíram nesse infortúnio. Que ao saírem do presídio possam reaver a dignidade e a confiança em dias melhores. Vibramos pelos moradores de rua, tão marginalizados pela sociedade. Que as forças divinas cheguem até eles e os encham de esperança e certeza de que dias melhores virão. Vibramos pelos políticos do nosso país que só querem saber dos seus próprios umbigos. Que tenham uma luz e olhem para os brasileiros que tanto têm sofrido com suas más administrações. Vibramos pelos animaizinhos que tanto sofrem os abusos humanos. Vibramos pela natureza que tanto nos dá alimento para o corpo e para a alma. Vibramos pelas sombras das árvores, por nossas florestas, pelas águas dos rios, mares e cachoeiras. Vibramos pela nossa casa espírita,
meus mentores espirituais, por todas as salas de passes, tratamentos e atendimentos. Vibramos pelos lares desajustados da Terra, para que em breve possam se guiar pelos códigos evangélicos. Vibramos pelos lares de nossos familiares, dos vizinhos, dos nossos companheiros de trabalho e pelos nossos próprios lares. Vibramos pelo nosso planeta Terra, planeta de regeneração, que todos possamos acompanhar a evolução e progredirmos moral e espiritualmente. Rogamos a Ti, Pai Celestial, pela cura do nosso planeta. Nós, seres humanos, estamos destruindo nossa flora e nossa fauna. Estamos destratando covardemente nossos irmãos na caminhada evolutiva. Que tenhamos mais discernimento no trato com as pessoas, animais e vegetais. Que sejamos mais empáticos com a dor alheia. Humildemente te pedimos sabedoria e discernimento para diferenciar o bom do mal. Que possamos nos tornar seres mais humanos. Pai, temos tanto a te agradecer que em nossa pequenez esquecemos o tanto que nos é ofertado no dia a dia. Aceite nossas sinceras e humildes vibrações. Que assim seja. Graças a Deus e graças a Jesus.